Você já se perguntou alguma vez: será que Deus está comigo? Será que Ele está aqui agora? Por que eu não sinto nada? Porque Ele não fala, não responde, não sinaliza. Eu sei que o silêncio de Deus às vezes é tão desconfortável, faz mais barulho dentro da gente do que qualquer grito. Hoje, o Espírito Santo quer te conduzir a uma verdade que vai mudar toda a sua forma de atravessar esses momentos. A presença de Deus não some quando os nossos sentidos não captam. Quando a gente não sente nada, não significa que Deus não está ali, porque Ele não é refém do nosso sentir. Olha o que o salmista diz no capítulo 23, versículo 4. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque Tu estás comigo. Se a gente pudesse se imaginar caminhando num vale escuro, onde não vemos o fim, não vemos muito à frente, não vemos saída, talvez olharíamos para os lados, não veríamos sinais, placas, não escutaríamos vozes, apitos, avisos, e então pensaríamos: estou só. Agora, também imagine uma mão segurando a sua apesar da escuridão. Você não vê o rosto, não ouve a voz, mas sente a firmeza da mão. Ela não aperta, não puxa com violência, só está ali, firme, constante e inabalável. É isso que significa: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, estás comigo. Não é ainda que eu sinta, é estás comigo. Tu estás. Então agora pergunte para você mesma: o que o silêncio de Deus dispara em mim? Algum medo? Alguma incerteza? Reconheça, não esconda. Deus não se ofende com a sua confissão. Ao contrário, Ele se aproxima. Quando, por exemplo, você sente medo de ser rejeitada, de não ser ouvida, de estar se sentindo enganada pela própria fé ou esquecida pelo Pai, Ele já sabe. Então coloca a mão no seu peito e diga para Ele: eu sei que continuas sustentando a minha vida. Estás comigo, não importa o que eu passe. Mesmo que o Senhor não venha responder no tempo em que eu espero, hoje, em vez de interpretar o silêncio como ausência, passo a enxergá-lo como treinamento. Teu silêncio é produtivo. Me treina para uma fé que não depende de estímulo constante, de sentimentos, sensações, mas de aliança. Então eu declaro em silêncio, mesmo sem entender: eu não vou romper contigo. Escolho permanecer, mesmo em vales silenciosos. Estás comigo, ainda que meus sentidos não provem nada. Eu desejo que este devocional te traga uma nova postura. Nos dias em que Deus parece quieto, você não vai mais se desesperar. Você vai recordar o que Ele já fez, quem Ele é, quantas vezes Ele te encontrou, mesmo quando você esteve perdida, quando você já tinha desistido que te procurassem, quando ninguém sabia que você tinha sumido de si mesma, da vida, do caminho. Ele te encontrou. O vale é sombra, não é fim. E a mão que te segura hoje não apenas segura, mas te guiará até o outro lado do vale, inteira e mais maduro. Assim eu oro e está feito para a glória do Pai. Bom dia!